Buenas. Boa noite, tarde, boa tarde. Letícia, Miriam, a Cris, meu pessoalzinho todo chegando. Bru, vai conseguir assistir uma live hoje, Bru? A nossa última live dessa semana. Oi, Dani. Vamos pintar nosso passarinho. Passarinho diferente, um passarinho mais. Mais soltinho, a gente vai desenhar juntos, tá? Vocês sempre pedem pra eu desenhar. Pra eu ensinar a desenhar. Então, eu vou mostrar pra vocês. Eu já fiz uns aqui. Eu fiz vários, ó. E aí eu fui escolhendo o que que eu ia querer. Eu aqui parece chocolate, mas é só um Burnt Sienna aqui. Que pode ser, né? Eu pode ser ou chocolate ou Burnt Sienna. Eu peguei várias referências desse Robin. É um Robin, tá? Coloquei para vocês ali nos stories a referência que a gente vai usar para a live de hoje. É esse aqui, ó. Tem nevinha. Ah, meu pincel foi pro chão. E fui fazendo alguns até escolher. Tu vê que ele fica um diferente do outro. Mas assim que a gente colocar a cor. Assim que a gente colocar o laranjinha no peito, a gente já entende que passarinho é. Eu vou pintar ele porque ele é um passarinho bem símbolo do Natal aqui. É um passarinho. Não sei que aparece mais nessa época, não sei. Sei que tá em tudo que é cartão deles aqui, eles gostam muito, então a gente vai pintar ele, tá? A gente vai fazer fundinho, a gente vai fazer neve. Então a gente vai usar quem tiver borrifador e quiser usar borrifador, ou então o truque do pincelzinho que a gente vai fazer, tá? Eu vou desenhar com vocês. Aqui eu já fiz um estilo Ana Maria Braga, que tem um que sai do forno e depois entra o outro que vai no forno, caso não dê certo um. Porque eu vou desenhar aqui com vocês e, né? Às vezes eu demoro 35 minutos para fazer um trocinho daí, para não ocupar muito tempo, eu já desenhei caso a gente precise. Eu vou colocar a fitinha, porque eu quero aquela bordinha bonitinha ali do lado. E também porque eu vou colocar bastante água, porque eu vou fazer fundo. Então, sempre que a gente faz fundo, tem que ficar ligado. Deixa eu só diminuir a minha valsa. Quando tô fazendo live, quando tô pintando com vocês, quando eu lembro, tá? Que eu sou uma pessoa muito esquecida. Eu tô tentando colar em uma outra. Ah, chegou a hora de eu esquecer os nomes das coisas. Um outro suporte, nesse caso aqui é a parte de trás do meu bloco. Porque às vezes eu sinto a necessidade de girar a minha prancheta. E quando vocês estão aqui, fica muito difícil para mim tirar tudo de cima da mesa, porque minha prancheta ela ocupa quase toda a minha mesa. É uma prancheta tamanho A2, então ela ocupa bastante da minha mesa. E aí eu não quero fazer esse transtorno todo de tirar vocês daí, mexer coisa. Então eu prendo na parte de trás da minha prancheta. Eu ia fazer isso aqui enquanto vocês não tinham entrado. Mas aí tem gente que tá namorando a aquarela. E aí, até a parte de colar a fita é uma coisa que é diferente. Então, é uma coisa básica para quem já tá acostumado, mas para quem nunca viu, não é, né? E já tá em um cartão. Quem não viu a live de ontem, eu mostrei ontem também como é que eu faço para dobrar o cartão normal com a mão, tá? Papel de aquarela. Esse aqui é um Moulin du Roi. Dobra bem, marca com a mão bem limpa, sem creme, tá? Para não ficar nada muito melequento por causa do creme. E simples assim. Então, vamos começar nosso passareco. Eu vou fazer neve, tá? Então, só pra vocês entenderem a logística, eu vou fazer primeiro o fundo, mas com o desenho já aqui. E como o nosso fundo vai ser acinzentado, não tem problema se a gente passar por cima do passarinho que vai ter cor, tá? Vou aproximar vocês pra vocês ficarem mais pertinho de mim.
Assim tá bom, né? Assim tá bom, né? Assim tá bom. Foi. Aquela bem... Que tem que ficar enquadradinho o negócio. Mas vocês estão vendo, topo. Não tá bem retinho? Agora tá retinho. Pronto. Vamos desenhar. Eu escolhi esse aqui porque ele tem um formato bem tranquilinho, sem muito... Tá? Ele... Chega uma fase dele que ele parece uma batata. Mas tá tudo bem. Fique tranquilo. Vai dar tudo certo, tá? Quem não quiser fazer... Oi. Pra quem tá entrando, que eu dou oi só pela metade e depois eu paro de dar oi. Ó, viu como é importante colocar a fita junto com vocês? Eu vou... O que eu tava falando mesmo? Ah. Vai ter uma fase que vai parecer uma batata. Mas relaxa, se tu não quiser fazer a mão livre assim, pega a referência, faz o decalque, copia, bem de boas, tá? Então, eu já fiz muito isso, tá? A parte de... Isso tem um nome. Stretching, o papel. Ah, quer ver que vai me dar soluço bem agora. Tô sentindo aqui dar um soluço. Essa... técnica de stretching o papel, geralmente, é quando o papel fica, na minha opinião, tá? Pra mim, quando eu faço isso, é porque o meu papel veio em rolo e ele tá amassado não, mas ele tá naquele formato de rolo, aí sim eu sinto a necessidade de molhar ele, esticar ele na mesa. Dependendo do papel, eu não preciso nem colar com a fita ao redor para ele ficar ali. Simplesmente colocar ele, ele fica assim, ele fica curvo, né? Corta um pedaço do papel que tá enrolado, e coloco na água. Eu coloco embaixo do chuveiro gelado, tá? Tem gente que acha isso um horror, mas não é, não acho, tá? Porque tem gente até que deixa mergulhado 15 minutos dentro da banheira. Que um papel de qualidade, ele tem... Chama sizing, que... Ah, não quero também me aprofundar, porque eu quando abro a minha boca sou que nem aqueles... Aqueles do rodeio. E aí eu falo demais. Mas só pra dizer pra vocês que tem o sizing, que é uma cola que eles colocam ali justamente pra não passar água daqui lá pra baixo. Se a gente deixa mergulhado na água por muito tempo, a gente tira isso, a gente estraga o papel. Basicamente é isso. Então, por isso que tem gente que tem um pouco de medo de molhar, mas assim, rapidinho, umedecer ele pra ele esticar, não tem problema. Eu faço isso só quando tá em rolo. Assim eu não preciso fazer, tá? Falou, podia ter encurtado, né? Ó, eu fiz a parte de cima, enquanto eu falava que nem um apresentador de rodeio, É meio não uniforme, o poste uniforme, que eu esqueci agora a palavra o poste uniforme, que é a neve. Então a neve, ela tá, se vocês olharem aí na referência, eu tô mais ou menos seguindo assim a referência no olho, tá? Não vai ficar bem parecido, mas só pra lembrar. E aí aqui já vou marcar também a parte que acabou a neve. Isso aqui é a parte de baixo do meu galho. E aqui, mais ou menos, é onde a neve para. Que a neve, ela não vai para a parte de baixo do galho, né? Ela fica suspensa na parte de cima do galho. Então, a minha neve tá pronta, tá? Dá para falar muito sobre esse negócio de stretching aí. Dá para falar por muito tempo. Quem tiver dúvida, procura na internet. Cadê meu papel? Que é a hora de falar os inglês aqui. Que você sabe que eu gosto... Que vocês procurem referência em inglês, porque vocês encontram muito mais coisa, né? Vamos ver aqui, ó. Como é que se escreve stretching mesmo? Tem que ser bem emendado. Esqueci como é que se escreve stretching. Stretch. Será que é só ING aqui? Não sei, mas se vocês colocarem parecido com isso, stretching. Pode ser assim, tá? Coloca stretching paper. Não, watercolor.
paper. Coloca, na verdade, o watercolor, que os britânicos costumam fazer mais isso aqui, tá? Stretching watercolor paper. Coloca no Google, no YouTube, que tu vai encontrar um mundaréu de vídeo lá, tá? E aí vocês vão entender o que eu tô falando e vão ver as pessoas colocando ou dentro da banheira, embaixo do chuveiro, etc, etc, etc. E é legal ver, né? E aí, quem tem um pouquinho mais de inglês, eles falam o que fazer, o que não fazer, o porquê fazer. Então, eu acho legal procurar em inglês, porque vem muito mais referência, tá? Só não tenho certeza se eu fiz o... se eu escrevi bem certinho. Não sei se é o C logo em seguida. Mas vocês vão... o Google vai corrigir vocês se eu tiver errado. Ó, vou fazer os pezinhos na direção que ele tá aqui. Um vem mais pra cá, um vem mais pra cá, tá? E aí aqui, o... stretching... ah, então tá, então eu escrevi certinho. Ó, já pode confiar então, tá? Aqui a gente vai fazer... o movimento aqui é muito, muito simples, tá? Por isso que eu escolhi essa posição também, porque ele tá bem simples, ó. Ele vai fazer um redondinho aqui embaixo, que ele é meio gordinho. Também, se tu não gostar de algum movimentinho ali, vocês... a gente depois dá uma arrumadinha, tá? Mas, ó, aqui ele vem assim meio redondinho, gordinho embaixo. Chegando aqui, ele dá, ó, só uma empinadinha perto do bico, tá? O bico dele, eu gosto de fazer o meio do bico. E aqui, ó, ele não faz um bico assim, ó. Tipo o bico de galinha, tá? Que não, nem é assim bico de galinha, se vocês forem ver. Mas ele não abre em cima e fecha embaixo, assim, tipo o bico de pato. Não. Ele faz esse metadinho aqui, ó. E aqui ele já, ó, ele junta aqui em cima, ó. Aqui e aqui. Então, ele é um biquinho... sim, tá? Depois a gente vai arrumando, tá? Se não ficar do jeito que a gente quer. Agora, na parte de cima, ó, ele vai... aqui que vai parecer uma batata. Fique tranquilo se parecer batata, tá? A fita não é especial, a fita é só crepe mesmo. Aqui ele cai a bunda, ó. Não tá treinando bunda. Tá que nem eu. Ó, já comecei a dar a informação desnecessária. Aqui, ó. Chega aqui em cima, ele dá uma caidinha aqui, ó. Então, ele tem esse movimento mais arredondadinho nas costas. Olha, isso não parece uma batata? Ah, não peguei o evento. Mas deve ser a live da Lu, né? Eu também tava lá na live da Lu, se for isso. Ó, vamos aqui. Um olhinho. A gente faz os detalhes, tem que fazer na própria pintura. É ou não é uma batata? Aí, se nesse momento aqui você estiver desesperado, segura na mão de Deus e vai, tá? Que vai dar tudo certo. Aqui eu só vou mais ou menos riscar onde o meu laranja vai iniciar e vai finalizar. Agora, a minhazinha, ó, quase reto aqui, ó, no bico, ela vai começar aqui. A gente já pode apagar essa... ó. Ó. Que amor. Ela é uma baita querida. Ó, e aí aqui, já apaguei a bunda de batata. Já vou fazer só uns risquinhos aqui das peninhas. Chega aqui. Aqui embaixo, ó, a gente vai colocar a parte de baixo da asa. Então, vai ficar uma asinha assim, ó. Tá? Vocês estão vendo que ele tá ficando bem caricatuzinho, né? Não tá nada realista.
Mas aqui pro meu cartão é isso mesmo que eu queria. Eu tenho uma dificuldade pra largar a mão do realismo, que vocês não têm noção. Quando eu tento, quando eu tô fazendo um negócio assim um pouquinho mais soltinho, quando vê eu tô seguindo a foto de novo. Isso aqui é uma foto só pra nos guiar, tá? Então tá pronto, agora é a hora de tu ir consertando alguma coisa que tu não gostou muito, tá? O que que eu faria aqui? Eu faria um pouquinho mais de barriga, que eu acho que ele tá muito... Não tá muito, muito gordinho. Aqui. E o meu biquinho aqui eu também arrumaria, porque o biquinho desse passarinho, ele é mais compridinho, assim, ó. Mas também, de novo, não vamos se apegar nos detalhes, porque não é pra ser realista o negócio, né, Ana Maria? Isso aí, ficou um fofucho. Ai, que amor. Tá, então vamos começar a nossa pinturinha. Eu vou fazer uma mistura de um cinzinha. Vou até deixar meu papel aqui pra teste. Que você sabe que a gente testa. É legal, eu fiz vários estudos, mesmo sendo uma live descontraída. Eu sempre faço estudo antes de começar. Eu até fiz um vídeo, vou postar depois esse vídeo, já faz tempo que eu tô querendo postar ele. O meu Reels, o meu momento atriz, momento Ana Hollywood, que eu posto meus vídeos zoando. Ó, eu misturei aqui um pouquinhozinho do índigo, tá? Com um pouquinhozinho de preto. Se tu quiser fazer, ó, dá uma olhada na foto. A foto, ela tem um fundinho bem escurinho, né? Eu fiz esse aqui, ó, não ficou tão escuro, ó. Ficou mais clarinho. Se tu fizer um fundinho assim, mais escurinho, quando tu for fazer a neve com a água, aquela que a gente espirra assim, ó, água em cima, vai ficar mais marca. Ele vai aparecer melhor. Porque tá escurinho. Então, tu que sabe como é que tu quer fazer. É uma mistura bem aguadinha, tá? Lá pra trás. Não precisa ser nada muito pesado. Porque senão vai ficar pesado, tá? Então, eu faço uma misturinha assim. Tenha certeza que tu vai fazer o suficiente pra parte de trás. Porque senão tu vai chegar aqui. Nessa parte de cima. Vai terminar a tua mistura. E aí tu vai fazer a parte de baixo aqui. Vai ficar bicolor. E tu não vai gostar do resultado. Acho que eu tava falando sobre a gente sempre fazer estudo. É, eu fiz um vídeo engraçaducho desses do Reels. Vou postar depois sobre essa história de planejar muito bem o que a gente tá fazendo. Porque senão a gente se frustra. Vivo falando da frustração. A gente pinta, eu por exemplo, pinto retrato durante meses, tá? É a única coisa que eu faço é pintar animal. Pinto bicho, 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 bicho. Aí tem um dia que me dá umas vontades, assim, de pintar uma paisagem. Quanto tempo que eu não pinto uma paisagem? Não sei. E aí eu vou me tracar a pintar uma paisagem. Tem chance de não dar certo aquilo que eu tô pensando em fazer? Tem chance. Então, se eu não faço um estudo antes, eu vou ficar com aquela sensação de ai, meu negócio não é paisagem, eu não sei fazer... Não sei, não é pra mim, acho lindo quem faz, mas não consigo, porque sempre que eu faço tá errado. Eu detesto ter esse sentimento, mas eu tenho às vezes, então comecei a perceber que falta de planejamento. Ó, aqui a gente dá aquele contorninho na neve. Um truquinho pra o fundo não manchar é a gente ter a prancheta inclinada, tá? Porque aí a gravidade vai ajudar.
A gente consegue trabalhar com aquela bolsinha que eu nem tô fazendo aqui porque é uma área tão pequena e tão rápido. Aí sobrou mistura. Ai, que bonitinho. Eu adoro quando vocês falam do meu sotaque, porque assim como o meu cabelo, o meu sotaque também foi uma das coisas que eu escondi um pouco. Principalmente quando eu me mudei pra Porto Alegre. Eu não sei como eu não sou uma pessoa traumatizada. Saio do interior com sotaque fortíssimo, vou pra Porto Alegre e eu vou trabalhar onde? Num call center. Eu fui trabalhar num call center. E aí eu abri a minha boca pra dizer bom dia, parecia que eu tava em outro país. Porque as pessoas me diziam, nossa, da onde tu é? Mas o quê? Da onde tu é? Meio me tirando assim, sabe? E aí, ô, que logo eu mudei. Ó o que eu faço aqui, ó. Eu, agora que já tá dando uma assentada, eu na pintura não tá super úmido, eu pego o meu pincel, limpo, só água. Minha água tá limpa. E eu uso meu dedo assim, ó. Tem gente que faz assim, ó, com pincel. Só que eu acho que nessa do balançar o pincel, saem umas gotículas maior, mais grossas. E aqui eu quero umas gotículas menorzinhas. E aí a gente só dá uns respinguinhos assim, ó. E aí a gente vai ter uma nevinha. Quem sabe vocês ainda não estão vendo a nevinha aparecer, porque tá molhado. Mas quando secar, vai ficar bem marcadinho, como se a gente tivesse jogado uma tintinha branca. Esse aqui é um jeito de fazer neve, fazer essas manchinhas aqui, tá? Eu acho charmoso demais da conta. Ó, daí depois que eu fiz isso, meu passarinho tomou um banho, pobre anjo. Dá pra secar com secador. O meu secador nem tá aqui, então não vou nem poder usar. Ou então, cuida, remanga as mangas, porque senão vai fazer sujeira, que eu sou dessa. E agora a gente pode dar um toquito na nossa neve, que eu faço o seguinte, eu não faço em toda ela, tá? Pra ela não ficar achatada, porque até a neve ela tem o quê? Ela tem um remeleixo. E aí eu pego essa mesma misturinha aqui, que eu vou mostrar pra vocês agora, que é a mesma misturinha, aqui vocês conseguem ver um pouquinho? Consegue, né? Ver aqui, ó. A mesma misturinha que eu usei pro fundo, aqui, eu vou pegar só, ó, tá, meu pincel tá quase limpo, tem pouca coisa aqui. E aí eu vou dando algumas batidinhas em alguns lugares aqui da neve, ó. Lavo o pincel, fazendo aqui um blending. Só pra gente dar uma marcadinha nessa neve, tá? Agora eu vi que a gente não desenhou o pé dele. Vou desenhar, fique tranquilo. Que eu vou desenhar o pé dele. Assim que esse fundinho secar, eu vou pintar. Daqui a pouco ele seca. Que o aquecedor aqui no quarto tá ligado. Daí seca, que é uma beleza. Ai, que susto essa propaganda louca. Já dá pra ver que tem uma nevezinha ali, né? Não tá tão achatado. Vamos desenhar esse pezinho antes que eu me esqueça. Ó, não precisa ser tudo, mas quando a gente terminar, a gente tiver o contraste da parte de baixo do galho, vai entregar bem mais que é uma nevinha. Deixa eu pegar minha lapiseira aqui. E vou fazer o pezinho dele, ó. Se a gente for analisar, deixa eu só limpar aqui na bordinha pra gente não ter cacaca. É bom trabalhar limpinho quando tu é meio estabanadinho. Que nem uma certa pessoa, senão a gente faz cacaca. Ó, como a gente não tá buscando realismo também aqui, né? A gente não precisa se preocupar demais. A gente só segue pra gente ter o mesmo movimento do pezinho, mas também não precisa ficar muito... Ó, esse aqui, ele é mais comprido, o segundo, ó.
A unha dele vem mais pra cá. E esse aqui vai mais pro ladinho. Esse aqui, um é mais curtinho aqui pra frente. Um é mais comprido e cai aqui a unhinha dele, ó. Aqui, pronto, agora. Prontinho. Vamos ver se dá pra molhar mais um pouquinho e fazer mais uns... Os pirim-pim-pim dessa neve aqui, que eu acho charmoso. Em cima já secou, então em cima já não vai mais dar efeito. É bom que já secou em cima, que daí a gente já pode trabalhar, né? Eu vou colocar já uma basezinha no meu olho. Ele tem um olho meio castanho, o menino. Vou pegar aqui um pouquinho do... Vocês estão vendo um pedacinho da minha paleta aqui, né? Eu vou pegar um pouquinho do sépia, ó. Só um pouquinho mesmo. Acho que eu vou misturar com um pouquinho do Raw Sienna, que nada mais é do que aquele amarelo queimando. E vou aplicar como base desse olho, que vai ser a íris do olhinho dele, ó. Depois a gente trabalha com a... Eu podia ter um... Tá usando um pincel mais fino? Poderia. Mas parece que gosta de sofrer. Tá, vamos pintar o peitinho. O peitinho a gente vai usar... Eu não tenho laranja na minha paleta. Vocês já sabem. Eu sempre falo a mesma coisa. Então eu misturo o meu amarelo. Vou até... Ó, quem já tá acostumado com as minhas lives sabe que eu fico mexendo vocês, ó. Vou colocar aqui nesse lado pra vocês verem. Pronto. Eu vou usar um amarelo. Esse amarelo que eu tenho aqui é o... Windsor Yellow. E eu vou colocar um pouquinho do meu Cadmium Red. E aí a gente vai ter um lindo laranja. Se tu quiser aplicar... Um laranja mais amarelado, que no significa que tu vai colocar mais amarelo na mistura, tu pode usar como base. Então, o que que eu vou fazer? Pra gente ter uma leveza maior nessa peninha, eu vou aplicar água sem azul, de preferência, para a gente não fazer cagadas. Te limpo aqui. Vou aplicar água no peitinho dele aqui. Não vai com o pincelão muito pesado de água, que você já sabe o que vai acontecer. Então... Vai só na suavidade. Vai no, na suavidade. Vou acrescentar um pouquinho de água pra gente ter um fluffiness. Uma pelagem mais fofinha. Aplica sempre a água bem uniforme. Pra não ter problema de ter mais tinta acumulada nos cantos e não nos outros, tá? E tenha certeza que teu fundo tá seco. Porque senão a gente já sabe o que vai acontecer também aqui. E aí... Eu vou aplicar essa basezinha que é um laranjinha, mais amarelado, ó. Não coloca muita tinta no pincel, porque como tá úmido, mais difícil de segurar. Ó, e para por aqui também, ó, não vai até o teu limite que tu fez ali com a tua lapiseira. Porque se tu for até o limite, ele vai além do limite. Porque a gente tá falando de água e tá falando de tinta. Então, esse aí é uma dica, inclusive. Me perguntam, ah, como é que tu fez pra... Como é que tu faz pra controlar? Tu molha tudo e aí tu coloca o pincel cheio de tinta... Como é que não passa? Se eu tô pintando uma pelagem, por exemplo, eu já sempre falo que eu tenho várias formas de pintar. Na semana, pinte um pet comigo, vocês vão ver como é que eu pinto pelagem. Vamos ver um dos jeitos que eu pinto pelagem. O jeito mais simples. Mas um jeito que eu faço é trabalhando com papel molhado. E aí eu coloco... Tem até um videozinho aqui pra depois, quem tá chegando agora,
não conhece muito bem a Dona Ana Maria, dá uma olhada que tem o primeiro vídeo, se eu não me engano, do Reels. É uma pelagem que eu tô fazendo. Tá todo, o papel tá todo úmido, eu coloco o pincel com tinta preta e a tinta vai. Por que que ela não sai fora do papel? Eu não me arrisco muito quando eu tô usando tinta preta. E preto eu quero dizer escuro, tá? Eu não vou até a linha, não vou botar água além da linha, porque senão vai ir. E eu também não vou com a tinta até lá. Eu deixo ela aí sozinha, então ela fica com essa leveza. Então isso daí é uma dica de ouro. Tá, vou deixar ali secando, vou deixar ali se aconchegando. Vou só aplicar, aproveitar que eu tô com minha mão aqui, vou aplicar um pouquinho desse mesmo azul do fundo. Eu vou aplicar um pouquinho embaixo da asa aqui. Vai dar até uma profundidade na barriguinha. E só. Vamos deixar ele ali. Vou aproximar mais vocês, que vocês estão um pouquinho... É que eu gosto de mostrar também a minha paleta. Mas é bom que vocês consigam ver que a imagem aqui do Instagram já não é das melhores, né? Vamos pintar o pau... O pau não, né? Vamos falar outra coisa que eu também às vezes me... Fogo, já tá noite aqui, eu já fico meio abobada. Vamos chamar de galho. A gente vai usar aqui, ó, um pouquinho desse verde que eu tenho aqui. O verde não combina muito com a paisagem natalina, né? Porque o verde já se foi. Então, eu vou usar o verde só como uma basezinha aqui. A gente pega aqui um pouquinho do verde, ó, mal é mal. Esse aqui que eu tô usando é um pouquinho do sépia, tá? E aí a gente tem meio que um musgo. Então a gente pega esse musgo, o musgo vai. Eu não tiro os comentários, eu vou explicar por quê. Porque aqui é aquarela e prosa, né? Aí eu consigo interagir com vocês e vocês comigo. Eu acho essa parte mais divertida da coisa. E por isso que eu pinto assim, para vocês virarem o celular ou o tablet ou o que vocês estão usando aí. E é por isso que eu deixo só aqui, eu não deixo os comentários vir em cima de mim. Vocês comentam aqui no quadrado de vocês e eu pinto aqui no meu quadrado, cada um no seu quadrado. E depois que eu salvo a live, quando... Quem me conhece sabe que eu sou de salvar live, mas que o Instagram às vezes tá... Ele tá de palhaçada pra cima de mim. Às vezes não salva, né? Mas quando salva, quando acontece de salvar, o comentário desaparece. Então foi anos de tentativa. Mentira. Não foram anos de tentativa, mas foram várias lives de tentativa até a gente chegar na receita perfeita para Ana Maria. Então, assim que funciona, nós vamos dando umas risadas aqui, vocês daí, eu daqui. Às vezes tem algum material que vocês perguntam, às vezes tem alguma coisa que eu falo errado, vocês me corrigem. Vocês vão procurar também o nome científico das coisas pra gente dar umas risadas. Então, assim tem mais interação. Mas só por isso também, tá? Senão eu tiraria. Ó, aqui o que que eu vou fazer? Fazer aquela brincadeiragem do respingo, pra gente ter uma texturinha. Eu gosto muito da texturinha com água. Vocês já devem ter percebido, né? É só eu que consigo. Só eu que consigo tirar os comentários. Mas não gosto, porque eu gosto de vocês aqui. Quando chegar um momento que a gente precisa prestar muita atenção no que eu tô falando, aí eu tiro, tá? Provavelmente vai acontecer na semana que a gente for fazer a semana Pint um Pet. Eu todo dia chamo de uma coisa diferente. O pessoal da gente já me deu uma chamada. Ana Maria, não é pintando pet, não é Pint Pet, é Pint um Pet. Eu tenho que me decidir qual é o nome que eu quero chamar. Aí vocês vão me ouvir chamar de mais de um nome. Me corrijam. Ó, a gente já tem aqui
Seja, como é, quem é da biologia aí, das botânicas, sabe? As coisas dos líquens, dos... Como é o nome? Aquelas coisas que crescem nos pau? Nos pau não, nos galhos, pelo amor de Deus. É, já aparece, ó. Não é que parece? Aqui. Só fazer um liftingzinho aqui embaixo, só pra gente ter uma luzinha. Que às vezes reflete uma luzinha aqui embaixo. Não, não em toda, em toda a compridez aqui. Semana do pet. Musgo. Viu como é importante esse comentário? Ai, pronto. Já tá bem bom assim. Vou pegar agora uma cor um pouquinho mais intensa. Um pouquinho do sépia. E aí eu vou... Aqui um pouquinho mais de sépia. E aí eu vou colocando... Ainda tá umidinho, mas não vou me estremecer por causa disso. Inclusive, é até legal se tá umidinho aqui, porque daí ele vai perdendo uma intensidade, não fica tão... Ó. Ah, pois é. Quando a gente pinta uma outra técnica, é difícil se desprender, né? Mas eu vou te dizer que essa base... Ou a falta de base. É isso que molda a gente a ser... Enfim, quem a gente é. Assim que a gente vai ter o nosso estilo, por exemplo. Vai ter muita gente da aquarela que tem base de óleo. E aí tu consegue ver no trabalho dessa pessoa. Pessoa gosta de usar o pincel chato, por exemplo. Que não é uma... não é uma coisa que a gente tá tão acostumado de ver na aquarela. Então... Essa base, essa em outras técnicas, ajuda a dar esse shape em quem a gente vai ser naquela técnica. Mas sim, tem muita coisa diferente de uma técnica para outra, né? Ó, oh, que amor. Muito obrigada. Eu não tenho muita experiência com outras técnicas. Tô sendo boa comigo mesma. Dizer que eu não tenho muita experiência. Eu não tenho experiência com outra técnica. Então, eu provavelmente teria dificuldade com óleo ou com... Porque a gente tem essa sensação de que a gente acrescenta, né, na aquarela como se fosse uma outra técnica. Por exemplo... Vamos colocar aqui, tem um verde, vamos colocar por cima um azul e tampa o verde que tá embaixo. E na aquarela não funciona assim, a gente não consegue anular nada na aquarela. Justamente por causa da transparência dela, então funciona diferente, né? Ó, nosso galho tá pronto, quase pronto. Provavelmente a gente vai querer adicionar mais algumas coisicas, porque você sabe como é que eu sou. Vocês viram como ficou... Ficou mais leve quando a gente coloca com papel úmido. A gente tem um resultado diferente de quando a gente tá fazendo seco. Então, cada técnica tem a sua beleza. Essa parte aqui, esse edge, essa... chegou o momento que esquece as coisas. Esse limite aqui da peninha laranja, tá? Que começa a outra. Quando a gente faz assim levinho, quando a gente faz com papel molhado, a gente lembra muito pena, né? Essa leveza aqui. Então, fica a dica aí quando estiver pintando um passarinho e quer fazer ele um pouquinho mais levezinho, pensa em fazer assim com o papel úmido. Só que tem que lembrar que a gente perde um pouco... Ele vai ficando suave, ele suaviza quando a gente tá fazendo com papel molhado. Por isso que não tem uma regra quando que eu uso a técnica tal, quando que eu uso outra técnica. Não tem muito uma regra. Aqui eu também vou umedecer. Vou cuidar pra não sobrepor essa aqui de baixo, que eu não tô querendo mexer nela, que ela tá muito boa. E eu vou fazer uma misturinha, eu vou usar a mesma misturinha que ela que eu fiz da base... Um pouquinho do meu índigo com um pouquinho do meu preto. Ele vai ficar meio azuladinho.
E bem aguado, tá? Porque a gente vai fazer uma coisinha bem... Vai ficar meio escurinho. Mas mais pro azul do que pro preto, tá? Ó, vou fazer até um teste aqui pra vocês verem. Quando secar, vai ficar muito parecido com esse aqui, ó. Vou até colocar um pouquinho mais de água. Ó, assim. Tá? Até se quiser deixar um pouquinho mais azul, vamos ver. É, assim tá mais que bom. Ah, eu já não sei mais se eu falei alguma coisa hilária. Que eu vou falando. Ó, eu vou colocar... Quem me conhece sabe que eu sou tremelique. Já me imaginou eu velhinha, como é que vai ser pra pintar? Mas eu pinto nem que seja com meus pés. Mas eu pinto. Ah, mas eu pinto. O meu nome é Ana Pinto. Quer dizer, já tá no nome. Ora bolas. Mas que eu sou tremelica e que eu sinto que isso pode no futuro me dar uma atrapalhada. Isso pode. Mas até lá eles inventam uma coisa pra prender na mão pra não tremer. Alguma coisa vai ser inventado, né? Que a tecnologia tá avoando. Ó, coloquei essa basezinha. Vou pegar agora um pouquinho do marrom. Vai suar louco? Vai suar louco. Tá? Mas ó, vou fazer uma mistura de... sépia. Só mais um pouquinho de água. Tá bem sequinho hoje, mesmo que a gente tá fazendo bem a... Uma aquarela bem soltinha, tá bem sequinha, né? Nossa paleta não tá com muito peso aqui de tinta. E vou colocar um pouquinho de verde. Tipo aquela cor parecida com a do musgo, a gente vai usar nas costinhas dele, enquanto tá molhada. Porque se vocês olharem, ele tá meio esverdeado nas costinhas, né? E também, cada passarinho, aqui nesse caso aqui, é único. Então, a gente não tá muito seguindo aqui, ó. Ó, por isso que é importante a parte de trás tá seca lá, o fundo. Porque se não tivesse seco, vocês iam ver a correria que ia ser agora. Então tem que estar seco, tá? A gente coloca, vai colocando aqui na bordinha. Aqui embaixo ele também vai ter uma lembrancinha dessa cor. A gente coloca ali e vem com o pincel dando a puxadinha aqui pra baixo. Ó, só sujeirinha. Ele não tomou banho. Pronto. Tô ouvindo uma bateçãozinha ali na minha cozinha. Acho que vai sair alguma janta hoje. Será que vai sair? Vamos ver aqui. E na bundinha aqui, vou fazer a mesma coisa. Aqui nessa rabiola aqui, ó. Puxa aqui. A asinha aqui eu vou esperar pra colocar mais cor aqui nela, pra colocar outra cor. Vou usar essa mesma pra, como base aqui, que ela é meio cor de burro quando foge. Aqui. E depois eu coloco, porque essa partezinha aqui é meio azulada, né? Então, vou deixar. Já tá o quê? Cara de Robin, porque ele tem essa cor, não adianta. Ele tem a cor de laranjinha. Quem olhar para isso aqui, mesmo que não esteja finalizado, vai saber que é um Robin. Agora eu vou fazer, enquanto seca aquilo ali, porque eu não quero misturar, não quero trabalhar com papel molhado, tem que ter essa... Eu ia dizer inteligência, mas não é... Não quero também parecer que eu sou uma pessoa muito inteligente, assim. Mas a gente, com o tempo a gente vai adquirindo essa esperteza. Esperteza é uma palavra boa, porque não parece que eu tô me achando. Essa esperteza de... É quase que uma logística da aquarela, de entender, agora eu quero isso. A gente vai lá e faz isso. Agora eu não, eu quero evitar isso. Então, por exemplo, eu queria trabalhar no lombinho dele, ainda úmido, porque eu queria obter certa coisica. Fui lá e trabalhei. Agora, eu não quero trabalhar no rabinho dele, ainda úmido, porque senão vai misturar e não vai ficar do jeito que eu quero. Então, a gente respira e trabalha em outra parte da aquarela. Que daí a gente vai ter tudo que a gente quer. Então, essa espertezinha assim, a gente vai aprendendo a entender como é que funciona o tempo do papel e tal, com o tempo. Agora, o que eu vou fazer com a prática, né, no caso? Eu vou dar mais uma umedecidinha nessa parte aqui, pra vocês verem, me perguntam muito se dá pra trabalhar em cima do que já foi pintado. Dá,
dá pra trabalhar. E eu também não vou dizer se tiver seco, porque às vezes há exceções, então não vou colocar dentro da caixinha aqui. Mas dá sim para trabalhar em cima de uma região onde já foi colocado tinta, desde que tu seja gentle, desde que tu seja muito carinhoso, porque vai depender muito do papel também. O comportamento vai ser diferente de papel para papel. Então, como tá umedecido ali, umedecido no caso molhado, eu vou vir com um pouquinho mais de vermelho naquela mistura, tá? Eu uso secador, sim. Eu uso, só não tá aqui agora, eu não sei onde é que enfiei. Tomei banho e não sei onde é que eu meti. Mas aqui tá dando tempo de tudo, porque a gente tem outras coisas pra gente se preocupar aqui. Então, tá tudo de boas. Parece que ele tá com varicela? Parece. Mas a gente vai ajeitando aqui com a calminha e aí a gente vai ter contraste na própria peninha. A gente vai ter uma região um pouquinho mais amareladinha, mais alaranjadinha, outra um pouquinho mais vermelho, tá? Só que tem que ter uma leveza na mão aqui pra gente não tirar nada que tá embaixo. Pronto. Só aqui pertinho do biquinho. Ser um pouquinho mais. Beleza. Vou trabalhar nesse olhinho, que já tem uma base, mas que não tá muito, muito forte. Eu vou colocar um pouquinho mais daquela mesma mistura, que eu não tô contente. Um pouquinho de Burnt Sienna. Vou até me aproximar bem aqui. Burnt Sienna com um pouquinho de Raw Sienna. E aplico nele todo, tá? Porque depois, com um pincel bem fininho, que eu vou, não sei onde é que eu enfiei, porque eu tô bem avoada hoje, impressionante, não se acerta essa mulher. Tá aqui embaixo da minha, pronto, da minha prancheta, um pincelzinho de detalhe mesmo. Eu tô quase jogando futebol aqui, eu tô ficando mais velha, eu tô ficando muito friorenta. Então, eu não consigo ficar com meu pé sem uma bolsa de água quente. A gente já tá até preocupado, porque a gente já tá dando nome pra ela e tal. A gente tá super apegada. E esses dias, eu disse pro Eurico, tu me passa a gorda. O apelido dela é gorda. Eu disse, tu me passa a gorda que eu vou botar uma água pra esquentar. E ele jogou lá de cima do quarto, escada abaixo. Gente, parecia que ele tinha jogado uma criança. Eu disse, onde já se viu tu jogar ela assim? Eu fiquei puta. Pra te ver como a gente já tá, a quarentena tá deixando a gente meio maluco, porque a gente já tá tratando as coisas como gente já. Então, eu não posso ficar sem a gorda no pé agora, tá aqui no meu pé. Ó, que eu fiz, vocês não estão vendo porque tá muito pequenininho, né? Ó. Pronto, Deus o livre que vocês não vão enxergar assim, até eu. Que tô com minhas lentes desatualizadas, enxergo agora. Eu apliquei aquele marronzinho e com meu pincel umidinho, eu venho aqui e faço essa retirada. Que daí a gente vai ter o quê? Um contrastinho no olho dele. Então eu vou pegar agora sim, agora eu vou pegar um pouquinho do meu preto. Gente, me explica quem tá surtando que eu tô por fora. Suzana de Deus, me fala. Já falam, tem gente surtando, eu já penso, o que que eu fiz? Que eu sou essas que faz as coisas e não sabe o que tá fazendo. Ó, a gente vai aplicando por fora do olhinho. Pretinho. Fazer uma retirada cirúrgica. Aquela viralizou na internet, aquela operação numa uva, aquele robô, que é o robô que vai fazer cirurgia no olho das pessoas. E eu hoje mexendo nisso aqui.
E aí aqui a gente vai fazer o pretinho. Pronto aqui. Ainda tá escurinho. Eu devia ter usado aqui o meu... Ah, mas eu sei o que que tá faltando aqui. Tá faltando que ao redor desse olho aqui tá muito laranja. Então, a gente vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Com um pincel úmido, a gente vai fazer um liftingzinho ao redor desse preto aqui, ó. Porque, ó, bem pertinho do olho dele. Porque senão vai parecer uma jabuticaba esturricada aqui no olho, ao invés de parecer um olhinho normal. Perto do olhinho, ele é mais amarelado, ele não é laranjado, tá? Então, a gente vem com um pincelzinho bem na manha, umidinho. Vocês estão vendo a minha cutícula por fazer, mas também, né? Estamos no meio de uma quarentena, não... A gente tem que se preocupar com a economia do país, não com a cutícula dos outros. Mas que não tá bom, não tá. Vamos ser honestos. Vocês deixem passar essa, pelo amor de Deus. Ó, já deu uma ressuscitada nesse olho, né? Mas ainda tá faltando fazer aquele um liftingzinho mais bem feito aqui em cima. Mas também não vamos forçar muito, porque ninguém quer tirar pedaço de papel aqui. Mas já deu, né? Ó, vou dar uma empurrada em você. Ah, vamos fazer o bico, já que estamos próximo aqui de tudo, vamos fazer o bico. A bicola, vou pegar um pouquinho desse índigo aqui, a mesma misturinha de fundo ali, eu vou fazer o biquinho. A gente vem aqui, a gente vai usar, vai fazer a base dele, então tu não te preocupa que ele não precisa ficar dando muito contraste nele agora, a gente vai fazer o contraste depois, tá? Ó, o fundo... se vai ficar lá a live salva, só Deus sabe. Então, já vou explicando agora. O fundinho é com água, respingado com pincel. Só dando uma respingolinha. Agora, a gente deixa esse biquinho secar aqui, numa boa, tá? Porque a gente não vai poder ficar dando contraste nele, usando preto aqui. Porque se a gente for fazer a divisãozinha ali, não vai adiantar nada, porque ele vai vazar, né? A única coisa que eu posso fazer é puxar ele um pouquinho mais pra cá, que ele é um pouquinho mais dentrinho, assim. Isso eu posso fazer, ele é um pouquinho mais compridinho. E agora vamos fazer essa já que vocês... Vou aproveitar que vocês estão aí pertinho, acho que tá mais fácil, assim, pra vocês visualizarem. Eu vou fazer a asinha. Né? Que é a nossa asinha. Tu vê um passarinho tão simples, tão... Poderia ser mais rápido se eu não fico falando. E fazendo graça, eu sou mais ligeira. Mas hoje a gente não precisa ser ligeiro. Sexta-feira, vou tomar uma cerveja engelada. Mentira, tá quase quente, porque aqui tá um frio da Rengue a Cusco. Se eu boto a cerveja do lado de fora, ela gela por conta própria. Eu gosto também muito de usar sal, viu? Pra dar textura. Mas eu percebi que não é todo mundo que se acerta com sal. E aí tem gente que fica... Oh, esqueci o outro ladinho da asinha. Já vou aproveitar e fazer aqui, ó, que tem uma asinha lá do outro lado. Senão ele não voa, se ele tem uma asa só. É, eu gosto também de usar sal. Mas não é todo mundo que consegue pegar esse tempo, porque não é só jogar o sal, tá? Ele tem um tempinho, assim, pra fazer, pra ter essa reação do sal no papel. Senão ele vira uma gororoba que só Deus sabe, não seca nunca. Se tu mora num lugar úmido, então vai ter que usar secador, porque não vai... É que vocês vão ter que se explicar que Ana é, porque tem 12 anos aqui que pinta aquarela nesse Instagram. Não sei se vocês estão falando de mim,
Da outra Ana, da outra Ana ou da outra Ana. Mas, por isso que eu não faço tanto com sal, porque ele pode não dar certo. E aí a gente obtém basicamente o mesmo, ou quase o mesmo resultado com respinguinho de água. É mais limpinho também. Então, se eu tivesse que escolher entre o sal e a água, eu prefiro a água. Vou ser bem sincera com vocês. Essa parte de cima do lombinho dele aqui. A referência tá nos stories, tá? Ah, deu? Faço com sal também, mas eu já fica a dica aí, tá? A aguinha dá essa... A gente tem uma liberdade maior. Aqui. Ó, já dá pra ir dando um contrastinho. Pega um pouquinho mais aqui do azul. A gente já dá um contrastinho embaixo da asa dele. Já vai aparecendo melhor. Já, se ficou muito marcado assim, que nem eu deixei a minha, já pega o pincel úmido e passa de novo. O sal, ele é... Eu tenho que mostrar, tá? Pra poder o resultado... A explicação ser mais completa. Tu tá com papel úmido, ao invés de respingar água como eu respinguei aqui, tu larga umas pedrinhas de sal. O sal grosso vai ter um efeito, o sal refinado vai ter outro efeito. E aí tu vai soltando. Eu prefiro o sal grosso, tá? Porque ele deixa... Porque o sal muito... Aquele muito fininho, aquele sal de cozinha, ele fica meio encrostradinho, ele não sai... Não é sempre que funciona com ele também. Então eu prefiro o sal grosso, aquele sal de churrasco. E aí tu vai largar no papel úmido e a água com o salzinho vai fazer o trabalho ali pra ti. Tu deixa secando, se ele não estiver secando naturalmente, tu vai usar o secador, vai secar. E depois de seco ele vai... Coloca na internet em inglês, tem muita chance de tu encontrar. Coloca... Deixa eu colocar aqui pra ver se eu encontro e eu mostro pra vocês. Watercolor... Texture, salt. Vamos ver se aparece. Vai ter vídeo no YouTube, tá? Ó, vou mostrar pra vocês, já que vocês estão bem pertinho aqui. Acho que vai dar pra ver. Tu tá vendo aqui? Não dá pra ver muito bem, porque eu tô com... Ó, isso aqui é o sal no papel. Tu vê que fica uma como se a tinta vai embora. E aí é esse efeito aqui que tu tem. É bonito, é bonito. Eu gosto de fazer, por exemplo, uma crista de galo. Fica muito, muito bonito. Mas não é sempre que eu... Pode dar errado. Ele pode ficar uma coisa meio tipo esse aqui, assim. Esse aqui foi feito provavelmente num bastidor. Ó, tô vendo aqui, ó, o bastidor. E tecido, né? Então, o que eu vou te dizer... Acho que tem mais margem pra dar errado com sal, mas eu super apoio tu fazer o teste. Então, é um troço que tu tem que ficar testando até tu acertar o timing do negócio, tá? Pronto, vou mudar vocês aqui, pronto. Ah, eu moro na Inglaterra, no interior da Inglaterra. Aqui que eu moro. Pois é, então, tá, né, essa coisa da live é meio que na sorte, aí o Instagram tem dias que ele sorteia. E eu sou muito azarada, eu vou ser bem sincera com algumas coisas, assim. Eu só não ganho na Mega, esses dias eu brinquei com meu marido, eu só não ganho na Mega Sena, numa coisa assim, porque eu não jogo. Porque eu sou de ser escolhida nessas coisas de... No aeroporto, eu não sei, cara, mas no aeroporto... Chega a minha vez, dizem, ah, você é número tal, e aí a gente te escolheu pra ser revistada. Sempre. Se eu tô, eu já vou bem cedo no aeroporto, porque eu sou, pego a minha mochila e passo aqueles cotonetes lá. Ou eu tenho cara de levar coisa ilícita na bagagem, não sei. Mas eu também me comporto muito estranha em aeroporto, não sei se vocês têm isso também.
quando vão me revistar e tal, eu penso, será que... Gente, eu não uso droga nem nada, mas será que não tem, por algum acaso, um saco de... Sei lá que droga que pode ter aí. Já pensou se eu tenho... Eu tenho medo que alguém bote uma coisa na minha bolsa, eu já começo a agir super... Começo a falar pra caramba, puxo papo com a pessoa que tá no... Lá revistando, eu digo... Coisa nessa gente, né? Que loucura, né? Não, mas não tem nada aí, nem precisa revistar. Tô bem, bem tranquila. E as pessoas me revistam. Então pode ser por isso também que eu sou a escolhida. Eu não tenho cara de criminosa, mas assim... Vai que... Justamente por não ter cara de criminosa, as pessoas acham que eu posso ser criminosa. Mas eu sei que... Ah, e também tem outra coisa, eu mexo com os cachorros no aeroporto, pode ser por isso também. Ou faço carinho neles. Aí os polícia devem pensar o quê? Ela tá tentando fazer amizade com os cachorros, aí tem. Meu marido já me proibiu de eu me abaixar e falar com o cachorro nos aeroportos. Ó, eu coloquei um rosinha aqui nessa patinha, porque ele tem umas canelas meio cor-de-rosa. Aquela lá ficou meio grossa. Vou ver se eu consigo consertar. Porque ela ficou caneludo. Olha, não é que deu? Ele não precisa ficar caneludo. Vou fazer de novo aqui. Melhorou. Depois a gente faz um pouquinho mais forte e aí vai, tá? Pois é, não sei do que eu tenho, cara. Eu sei que eu chego no aeroporto. Outra vez. Eu tava indo pro Brasil. A sorte que eu sou bem daquela chata que quer ir 3-4 horas mais cedo pro aeroporto. Aquele dia, se a gente não tivesse ido tão cedo assim, a gente teria ficado pra trás. Porque eu tava com a mala explodindo, com a malinha essa de mão. E eu levei um Babyliss na mochila. Por que que alguém com cabelo cacheado como o meu tem um Babyliss? Já começa por aí, já. Precisava ter? Não precisava. Não precisava. Mas vai que um cacho se desfaça. Aí eu tinha que ter o tal do Babyliss na viagem. E aí, sei lá, né? Passa aquela coisa comprida. Podia ser outra coisa. Eles podiam me colocar em encrenca, mas não. Foram lá... Revirar minha mochila, tirar, foi calcinha pra cá, calcinha pra lá, coisa pra lá, coisa pra cá. Demorou, passaram o cotonetinho dentro das minhas coisas, tudo. Fiquei envergonhadíssima. Fiquei com aquela sensação de, será que eu não sou criminosa mesmo? Deixa eu só fazer essa autoavaliação aqui por um momento. O meu marido também fica sempre quase sem calça, porque tira cinto, tira fivela, tira não sei o que, tira as moedas. Ai, eu gosto de viajar, mas o aeroporto é uma coisa que me dá um pouco de... Me dá um pouco de desespero, assim, sabe? Passar naquela coisa, acho que tanto que eu fiquei trancada lá, eu... É uma parte que... A parte de voar também... Não é minha preferida. Eu gosto de chegar nos lugares e é isso. Mesmo que eu gosto de sair e chegar. Ó, bem dizer, nosso passarinho tá... Eu não gosto de nada muito marcado, então eu já me arrependi do que eu fiz aqui. Eu vou passar o... Pronto, sim. Aqui tá muito marcadinho. Assim a divisão. Então, um jeito de puxar pra baixo. Vou intensificar esse biquinho. Cadê minha corzinha aqui? Com aquela mesma misturinha de... Quem não tem o índigo na paleta, deve ter o Penis Grey, né? Se não tem o Penis Grey, faz o... É, falando do aeroporto ainda, né? Aquele stink, né? Aí tu imagina o que, que é o... Um aeroporto que eu sou traumatizada é o Heathrow, que é aquele gigantesco lá de Londres. Um dos gigantescos, o maior que tem lá em Londres. Aquele lá... Ai, gente, é cachorro pra tudo quanto é lado. Eu não posso fazer carinho nenhum.
Eles têm beagle, cara. Beagle. Por que que alguém tem beagle no aeroporto? E a gente não pode fazer carinho. Não faz nem sentido. Ó, assim tá bom. E é sempre uma confusão, assim. É, ele funciona direitinho e tal, muito, muito bom. Mas eu já vejo aquele aeroporto como... vai. Vou me revistar aqui, porque foi lá que é sempre abrir minhas malas. Mas também é só tu não fazer nada de errado que não vai ter acontecer nada, né? Porque eu fui parada algumas vezes pra revirar lá a minha mala de mão, que tinha um ferro comprido dentro. Mas também nunca me aconteceu mais que isso. O que que vai acontecer? Então, faz parte, né? Faz parte. E eu viajei no... Isso que quando aconteceu isso, foi naquela época que tava tendo atentado terrorista o tempo todo. E aí foi bem no final de semana que teve atentado na Bélgica. E eu tava voltando da onde? Da Bélgica. Da Bélgica. Aí... Por isso também, né? Aí tava um vucu-vucu de gente, polícia e tudo, e coisa e tal. E daí dá esses nervosos na gente. Deixa eu só colocar vocês mais longinho agora. Pronto, agora vocês vão poder ver a bagunça que tá aqui. Vou botar vocês aqui. E agora vamos tirar essa fita pra ver como é que tá. Eu coloquei duas camadas. Vai tirar a parte de trás do meu papel. Não se espantem, tá? A parte do meu papel dessa base aqui, que essa base aqui é a traseira do meu bloco. Ali vai sair uma do meu papel, não vai. Vamos ver como é que vai ficar. Ai, Jesus. A fita a gente sempre tira, puxando pra fora, tá? E quanto mais pertinho vocês segurarem ela também, tá? Menos chance ao azar. Pronto, aqui já foi um. Tá aparecendo. Vou tremendo vocês um pouco, mas faz parte da experiência aqui. É live 3D, 4D. Até só falta vocês sentirem cheiro. Ó. Esse aqui vai fazer parte da minha outra coleção. Vai fazer parte da coleção cartão aqui. Já vou mostrar pra vocês os cartão, tudo que tem aqui. Ó, ficou um charme, né? Ficou um charme, tem neve. O que que dá pra fazer depois também? Quem tiver guache. Eu sou meio... Tenho um pé atrás com a questão do... Depois que tá tudo pronto, adicionar coisa. Eu sou meio cagada, assim. Que pra que mexer no time que tá ganhando, né? Já tá tudo certo. Mas eu também sou teimosa. Daí é uma coisa que... Então o que tu pode fazer é... Pega um pouquinho de guache... Bota um pouquinho da guache na paleta. Com um pincel úmido. Não vai ser a guache pura, tá? Pincel. Faz um teste antes pra ver se tá tudo certo com a guache também. Não vamos também avacalhar. Tá vendo aqui no meu pandinha? Mais ou menos assim. Aí a gente pode fazer o quê? Vai legal se tu ainda não tirou a fita. Seria um pouco mais coerente, mas aí o que a gente pode fazer é dar umas respingadas pra pegar em cima do passarinho também. Mas também tá bom assim, não vamos avacalhar, deu? Ó, vou mostrar pra vocês pertinho. Tá vendo? Já tem uns pintinhos ali, só pra quem tá vendo o cartão achar que é neve mesmo. Ó, vamos ver o que a gente tem de cartão aqui que a gente já fez. E tu vê como ficou diferente do meu outro, ó. Ele sempre fica diferente, mesmo sendo o mesmo. Esse meu pau... Esse meu galho aqui também ficou mais escurinho. Que eu gostei mais dele. Dá pra intensificar. Tudo que a gente já fez,
só mais intenso. Dá pra fazer também. Vou pegar os cartões que eu já tenho aqui. Eu preciso fazer 4 cartões, que são 4 famílias de amigos que a gente tem aqui. Aqui dá pra contar nos dedos. E aí a gente vai mandar esse aqui. Depois a gente vai juntos, vai fazer os cartões. Esse aqui, que foi a pinha que a gente fez, terminou ontem. E eu vou fazer mais um. Ó, e tem esse aqui também. Só não vou querer colocar por cima pra gente não sujar. Esse aqui ainda tá meio molhado. E ainda vou fazer mais um, que é o aquele mesmo... aquela paisagem que eu fiz hoje. Vou fazer mais um. Então, vou fazer assim. Eu não vou... acho que não vou colocar muito Feliz Natal em lugar nenhum, porque eu não tô... De repente, nesse aqui vai ter lugar. Mas nos outros, eu acho que assim tá bom. A gente bota dentro a informação, né? E aí, são os cartões. Pois, quando eu fizer o outro, eu vou ter 4, aí eu tiro foto pra vocês, tá? O papel, ó, ele curva assim, quer ver? Ó, vocês não vão, vão ver como é que vocês vão ver. Ele tem uma, ele tá meio abaloadinho aqui, pouco. Vocês não estão vendo. Vocês conseguem ver na parte de dentro, ó, tá vendo aqui? Mas ele vai secar e daí ele não vai ficar tão abaloado. Aqui, ó. Ó, esse aqui tá seco, esse aqui tá fininho. Aí esse aqui tá molhado ainda, ó. Então, ele fica porque eu usei bastante água e ele ainda tá úmido. Mas a gente deixa ele descansando aqui em cima. E, ó, esse aqui também não tá abaloado, não mais. A gente deixa ele descansando, depois a gente coloca um livro pesado e ele volta pro lugar que ele pertence, tá? Então, é isso. Foi nossa live, nosso momento aqui. Passa que passa, né? Passa muito rápido. E sim, a pessoa pode enquadrar depois. É. Essa é um outro motivo pelo qual eu não boto nada. A gente deixa assim, a pessoa... Falei ontem, né, que as pessoas aqui expõem, elas colocam os cartões assim, ó, nas estantes delas, ó. Fica assim até depois do ano novo, fica lá. Então, é legal depois a pessoa poder enquadrar, né? Ela não precisa nem recortar nem nada, é só colocar assim, fica bem bonitinho. Então é isso, minha gentinha. Muito obrigada pela companhia de sempre. Sessão de mois. Obrigada, muito obrigada. Assim que eu puder, eu faço. Essa semana foi bem mais light aqui pra mim. Já tô com os meus pedidos de Natal encaminhados. Já tá tudo bem certo. E por isso tirei uma semana assim pra fazer live todo dia. Foi divertidíssimo. Me divirto muito com vocês. Vocês me fazem companhia. E... logo a gente vai ter mais uma semana diferente, que a gente vai pintar aquele doguinho preto, o último Doberman que eu fiz, eu vou ensinar pra vocês. Então vai ter mais uma semana de conteúdo, tá? O dia, eu nunca me lembro, dia 7 ou dia 11, ou dia 7 ou dia 13, eu falo as coisas às vezes meio errada, mas vocês vão entender quando chegar o dia, tá? Um beijo, tão bom ver as caras aí de gente que tá sempre aqui. Muito obrigada. Não deixem de pintar, viu? Vocês viram que as lives são super... Tirando esse aqui, foi o mais realista que eu fiz. Tudo muito simples a gente fazer. Mostrei pra vocês como é que eu faço pra desenhar. Testem muito antes, porque não sai de primeira, tá? Não sai de primeira. Nunca sai. Então faz um, faz outro, faz o desenho de novo, pinta, tá? Tem que praticar bastante, porque senão não sai. Não é clichê. É só a verdade. Um beijo, bom final de semana, vou lá que eu tô sentindo um cheirinho e vou tomar minha ceva que eu mereço. Beijo, bom fim de. Tchau.